adquirir um bolão agora do efeito, ó. Aqui a sua esquerda aqui, ó. 9 horas, 12 horas, 3 horas e 6 horas. Então essas batidas aqui, ó, até a última bola foi tudo 6 horas. Aí depois eu bati normal para poder conseguir concluir o 8 no meio. Mas é isso aí, ó. Tô trabalhando, beleza? Valeu!